terminamos nosso foco nacional de alinhar-se à Hungria. E apareceu novamente aqui dizendo que eu posso convidar a Hungria para o eixo. Mas não vou convidar a Hungria agora, porque analisando aqui as nossas relações estão meio abaladas, sabe? A opinião da Hungria com relação a nós está menos 25. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou aqui melhorar as relações com a Hungria mandando um diplomata para lá. A gente vai gastar 10 de poder político para começar a melhorar as relações e isso vai consumir também 0,2 poder político por dia. Vou enviar agora. Vou agora alinhar-me à Romênia para a gente poder chamar a Romênia também para o eixo. Terminamos a pesquisa de polícia militar nível 2. E eu vou continuar desbloqueando companhias aqui para melhorar ainda mais as nossas divisões. Vamos agora na companhia de sinais de comunicação. Vai aumentar mais 12% da iniciativa das nossas divisões que tem essa companhia. O que acho que por enquanto só tem a divisão Panzer de blindados e os fuzileiros navais, né? A iniciativa é bom para essas divisões que fazem a ponta de lança, né? O ataque inicial. Olha só, nossa opinião aqui com a Hungria tá crescendo até que rápido, hein, mano? Quer dizer, a opinião deles com relação a nós, né? Porque a nossa opinião com relação a eles tá baixa aqui ainda, não vai mudar. Mas já tá em mais 53 aqui, daqui a pouco chega em 100. E a gente pode pegar agora uma doutrina naval. Vamos investir mais em uma doutrina de combate submarino avançado. Mais detecção de superfície, mais eficiência de incursão, mais organização e mais HP para os nossos submarinos. E olha só, a Grécia já tá dando tropas para nós aqui, ó. Já deu 4 divisões de infantaria gregas. Proteja eles em treinamento ali. E a gente pode pegar mais uma doutrina, só que agora aérea. Aqui a gente tem que fazer uma escolha aqui. Não podemos pegar as duas, temos que escolher uma ou outra. Temos aqui o combate em formação e a iniciativa de piloto as de caça. Esse piloto de as de caça que aumenta a chance de geração de pilotos as. Sempre que a gente gera o pilotos as, a gente ganha suporte de guerra, mas a gente já tá 100%. E a gente pode botar esse piloto as para algum grupo de aeronaves, daí ele dá alguns benefícios. E essa doutrina também aumenta mais 5% o ganho de experiência. Já essa outra aqui de combate em formação aumenta 15% a eficiência de missões com superioridade aérea. Também dá 5 em experiência em missões aéreas. Acho que eu vou pegar esse aqui, combate e formação, com certeza, para dar mais 15 de eficiência quando a gente tiver superioridade aérea. Esse aqui vai ser muito bueno. E agora eu vou tentar chamar a Hungria para o eixo, já que a gente já está em mais 75 aqui das relações diplomáticas. Vamos ver se agora eles aceitam. Vou convidar aqui para Faxon, aumentar um pouquinho também aqui. E olha só, aceitaram imediatamente. Não esperaram um só segundo e já entraram aqui pro eixo. Agora, olha o eixo, mano. Agora sim, a gente já tá quase pegando os Balcãs inteiro aqui. Só falta o Reino da Romênia e a Bulgária aceitarem entrar aqui na nossa aliança. A Bulgária, ela ainda não é da nossa ideologia, então ela não vai aceitar, ela não pode entrar, na verdade, agora. Mas a nossa ideologia está se popularizando por lá, então talvez eles mudem de ideologia rapidinho. Já o Reino da Romênia vai ser mais difícil, porque eles estão 59% aqui com ideologia democrática, então vai ser bem mais difícil. Mas eu já vou começar também a melhorar relações aqui com o Reino da Romênia. Já aqui com o Reino da Hungria, eu vou parar de melhorar relações, já que eu já obtive os meus objetivos aqui. Já obtive a aliança que eu queria, então tudo certo. Terminamos agora a pesquisa de refinamento de combustível nível 3 e já estamos em 3 de janeiro de 1940. A Segunda Guerra Mundial agora oficialmente está atrasada, porque a gente já passou de 1939, estamos em 1940, a Segunda Guerra Mundial nada de começar ainda, a gente está na fase de preparação ainda. Eu tô esperando terminar de treinar essas divisões aqui, já tá quase tudo pronto. Tá na última leva aqui das divisões de segurança, última leva também das divisões de fortaleza, última leva das divisões de blindados, e aí vai ficar faltando só as divisões de infantaria leve, que ainda tá na metade ainda. Mas olha só isso, nós já temos 241 divisões. 241 divisões é coisa pra caramba. A gente tem 211 divisões de infantaria, 14 divisões de tanques leves, 8 divisões de infantaria motorizada, 4 de paraquedistas e 4 de fuzileiros navais. Agora vamos ver as nossas aeronaves, que isso aqui é mais importante ainda. Nós temos mais de 2.300 caças. Isso aqui, mano, isso aqui é perfeito. É o que mais a gente vai precisar aqui nessa guerra, vai ser dos caças. Então, saber que a gente já tá aqui com esse número de aeronaves significa que a gente já tá
quase pronto, meu senhor. Precisa, assim que tiver pronta as divisões de infantaria, eu já posso iniciar a guerra imediatamente. Agora que estamos em 1940, eu já posso pesquisar o chassi de tanque médio aqui do Panzer IV e utilizar esse bônus maravilhoso aqui, que dobra a velocidade da pesquisa. Em 88 dias nós vamos ter o Panzer IV aqui, pelo menos o chassi deles, né? Eu já vou pesquisar aqui e nós não temos tanques médios produzidos ainda, tá? A gente vai começar essa guerra apenas com tanques leves mesmo, porque a gente não vai precisar de muitos tanques pesados na guerra contra o Reino Unido, seria mais contra a União Soviética. Então já tô preparando eles aqui para a União Soviética. A gente não tem que temer muitos tanques britânicos não, porque eles são bem escassos. Terminamos o foco de alinhamento com a Romênia. Deixa eu dar uma olhada aqui na Romênia, como é que tá aqui o nosso progresso. Bom, a nossa opinião com relação a eles tá em mais 90 aqui, porque eles já estão melhorando as relações faz um tempo, né? As nossas ainda tá em 43, ainda tá andando. Então ainda não está no ponto, ainda não, pra gente colher os nossos frutos. Vou ter que esperar a Romênia se alinhar, né, na ideologia e depois entrar no eixo. Eu não vou pegar e integrar em economias de guerra agora, porque isso vai acabar falhando, né, o nosso objetivo, porque a Romênia ainda não faz parte do eixo. Então eu vou em agora inovações aéreas de nível 2. Eu posso pular esse início das inovações aéreas aqui, porque tanto eu tenho aqui um espaço de pesquisa extra, como eu também tenho um tratado com a União Soviética, um tratado científico. Então eu posso pular direto para essas inovações de nível 2 aqui. Vai dar mais 50 de experiência para nossa força aérea, mais 10% de velocidade de pesquisa e tecnologia a jato e mais um bônus de o dobro de velocidade de pesquisas para a tecnologia de radar. Isso aqui vai ser bueno. E também podemos modificar o governo, porque temos 150 de poder político. Agora eu vou adicionar também um designer de aeronaves. E o melhor designer aqui para minha estratégia é o Messerschmitt, né? Design de aeronaves leves caças. Vai aumentar a velocidade de pesquisa aérea em mais 15%, aumentar também a agilidade dos nossos caças em 10% e também a velocidade máxima dos caças em 10%. Então isso aqui vai ser muito bom, os nossos caças terem mais eficiência em combate. Companhia de logística nível 2 pronta. Continuar aqui agora para o hospital de campanha nível 2. Mais 10% de restituição e menos 10% de perdas de experiência, né? Porque eu esqueci de falar em vídeos anteriores que o hospital de campanha, ele também tem esse benefício. Porque conforme a divisão vai perdendo mão de obra, vai perdendo soldados, obviamente a experiência geral daquela divisão vai se perdendo também, porque aqueles soldados experientes, veteranos que estavam lutando, estão sendo substituídos por soldados que acabaram de sair do treinamento, né? Que ainda estão ali no nível regular ou de recruta. Nossas tropas especiais aqui, fuzileiros navais de nível 2 também estão prontos. Isso aqui vai ser muito bueno. Como já estamos em 1940, eu vou começar a pesquisar tecnologias mais atuais aqui. E como a gente tem muita infantaria, eu vou investir em infantaria aqui para melhorar o ataque das nossas infantarias. Então eu vou pegar equipamento de infantaria melhorado nível 2 aqui. E também, quando a gente tiver os nossos paraquedistas, a gente vai terminar de pesquisar em alguns dias. Exatamente agora, paraquedistas nível 2 pesquisados, eu vou investir agora nessa tecnologia de MG42, que também vai dar mais 5 de defesa e mais 5% de ruptura de linha inimiga para as nossas divisões de infantaria. E também as divisões especiais de infantaria, né? Que são os paraquedistas e fuzileiros navais e também infantaria motorizada. Então vamos pesquisar essa tecnologia. E aqui temos a notificação da nossa agência de inteligência. Concluímos a tentativa de roubo de projetos navais. Vamos dar uma olhada. Olha só, a equipe não teve problemas para entrar no país e habilmente evitou a perseguição da contra-inteligência inimiga. Nossa agente infiltrou o fornecedor de equipamentos navais com sucesso e fez cópias de vários projetos de componentes-chave. Nossa equipe se misturou com os civis locais e está planejando voltar para as nossas linhas ou continuar na área para missões futuras. O que a gente ganhou? Ganhamos um bônus para pesquisa na categoria de tecnologia de guerra por minas. Que porra de tecnologia é essa aqui? Tecnologia de guerra por minas. Ah, a gente ganha aqui, ó.
guerra por Minas. Ganhamos um bônus de 300% aqui, ó, por roubar projetos navais. A gente consegue precisar dessa tecnologia de mina magnética em 49 dias. Maravilhoso. Então eu vou fazer o que? Vou mandar agora o nosso agente, já que a gente tá com eles vagos. Eu não vou mandar eles repetir esse roubo de projetos navais agora. O que eu vou fazer é iniciar uma operação lá na Romênia para favorecer, para tentar alinhar a Romênia aqui à força, né? Já que tá difícil, mano. Eles estão muito democráticos. Vou mandar esses agentes primeiro. Eles precisam construir uma rede de inteligência ali. Ok, então vou fazer a mesma coisa aqui na Bulgária. Na Bulgária eu vou mandar esse carinha. Ah, esse carinha já tá lá no Reino Unido. Vou mandar essa menina aqui, então. Construir rede de inteligência em Sofia. Capital da Bulgária, o nome é Sofia, mano. Ai, que engraçado. O que que é isso aqui, mano? Polônia Sanatia? Que porra é essa? Polônia foi comunistada aqui? O que que é isso? Que susto, mano. Aconteceu alguma coisa com a Polônia aqui. Eu achei que ela tinha sido comunistada, mas na verdade ela ficou não alinhada. E ela foi garantida pela Lituânia e pelo Reino Unido. E olha só o que que tá acontecendo aqui, ó. União Soviética está justificando o objetivo de guerra contra a Polônia. Progresso 60 de 245 dias. Eu falei, mano, que a União Soviética iria se cansar de esperar. Só não sei se eles vão honrar, né, o nosso pacto. Acho que não, porque eles cancelaram o pacto de não agressão. Seria maravilhoso se eles honrassem lá e me dessem metade da Polônia de graça. Eu iria ficar muito feliz. Eita, agente americano capturado. Olha lá, começou os Estados Unidos, mano. Começou os Estados Unidos a querer encher o saco aqui. Mandou um agente para espionar as nossas terras aqui. Pena que ele foi capturado, né? Uma pena. O que que é isso? A Finlândia aceitou as demandas soviéticas. Depois de muito debate, o governo da Finlândia decidiu aceitar as demandas soviéticas para os ajustes de fronteiras na região de Karélia. Karélia? Onde é isso? Não faço a mínima ideia onde é que fica Karélia. Mas enfim, Karélia, né? A União Soviética citou a necessidade de criar uma zona de segurança para melhorar a segurança de Leningrado, localizada a apenas 30 km das fronteiras, fronteira anterior da Finlândia. Muitos observadores temiam, na verdade. Nossa, eu tô bom pra leitura. Temiam que uma invasão soviética de larga escala da Finlândia era iminente, mas as preocupações foram amplamente aliviadas. Uma pena, teria mantido os bolcheviques ocupados. Finlândia cedeu para a União Soviética. A história foi completamente mudada mesmo. E o responsável por nós, né? A gente bugou a história, mano. Bugamos aqui os eventos naturais. Terminamos o foco de inovações aéreas nível 2. Eita, e agora eu posso investir em foguetes, olha. Adiciono foco em foguetes alemães que concede velocidade de pesquisa de foguetes em mais 15%, velocidade de edificação de base de lançamento em mais 15%. 2 bônus de pesquisa por tecnologia de foguete e 2 bônus de pesquisa por tecnologia a jato. E aí depois podemos pegar o foco em Van der Waffen. Olha, mano, um bônus de pesquisa por tecnologia nuclear e tecnologia de foguete. Eu quero! Vamos pegar aqui em tecnologia de foguete, porque a gente já tá na idade certa, já estamos em 1940. A gente já pode começar a pesquisar tecnologia nuclear aqui. Tanto é que eu vou fazer isso agora, porque a gente vai desbloquear aqui companhias de comunicações. E aí agora eu já vou vir aqui em engenharia e pegar aqui, ó, pesquisa atômica. Aumenta mais 4% a velocidade de pesquisa e leva 443 dias para ficar pronto. Isso aqui é só a pesquisa atômica, tá? Depois tem que pesquisar aqui ainda reator nuclear para só depois pesquisar as bombas nucleares de fato. Então ainda falta um longo caminho ainda. Terminamos o chassi de tanque médio melhorado. Agora eu vou pesquisar o seguinte: proteção de blindagem básica que vai levar 79 dias. É uma tecnologia de 1934 que a gente não pesquisou. Eu deveria ter pesquisado, mas eu não queria gastar aquele bônus, né, de pesquisa dobrada. Eu queria usar em um chassi, que é muito mais vantajoso. Agora eu vou pegar essa tecnologia de blindagem aqui que vai nos dar a blindagem soldada, que era a blindagem padrão dos tanques alemães. Eu quero recriar aqui os tanques clássicos, né, históricos, Panzer 3 e Panzer 4. E como eles eram soldados, não tinha blindagem de rebite, então eu preciso dessa proteção de blindagem básica aqui para poder recriar esses modelos. Aí sim eu vou começar a produzir tanques médios. A gente já tem uma pequena rede de inteligência aqui na Romênia. Eu vou pegar esse cara aqui, o Rui Nazar, e eu vou botar ele já para aumentar a ideologia aqui. Aproveitar que já temos aqui. Aumentar apoio de fascismo em 0,02 por dia. É muito pouco, mano. Vai levar muito tempo, mas é o único meio, né? Eu acho que conforme vai aumentando aqui a nossa rede de inteligência, a gente vai aumentando também o tanto de
ideologia que a gente consegue aumentar aqui. Vamos ver se a gente consegue. Posso modificar novamente o governo. Agora eu vou adicionar um design de equipamento. E eu vou pegar o Rei Metal aqui. Designer de artilharia. Mais 15% de velocidade de pesquisa em artilharias. E eu peguei esse de design de artilharias porque a gente tem mais tecnologia de artilharia aqui para pesquisar em 1940. Ó, temos 4 tecnologias de artilharia do que qualquer outro. O outro era equipamentos de infantaria. Nós só temos 2. E tinha também um de motorização, que a gente também só tem 2 tecnologias aqui de motorização. Então daria no mesmo. Muito melhor investir naquele design de artilharia. E olha só, temos fábricas civis livres. A gente construiu tudo que a gente tinha para construir aqui. Tudo! Agora a gente tem, ó, uma boa infraestrutura aqui no Laos, porque estão prontos aqui. Nossa central de abastecimento que eu tinha colocado. Agora conseguimos suportar bem mais tropas aqui para invadir a Índia. Temos radar aqui também. Temos fortes de defesa. Tem um monte de coisa maluca aqui, buena. E aqui na Europa também, né? A gente tem coisa boa aqui. A gente tem os radares aqui, ó. Que, como eu falei, alcançam até lá no Reino Unido. É muito bom, olha só. Uma grande rede de radares aqui para detectar aviões inimigos no nosso território. E o que eu vou fazer agora é investir em fábrica militares, né? Eu vou colocar aqui o máximo de fábricas militares que eu conseguir, pra gente aumentar ainda mais a nossa produção aqui. Conforme a gente estiver na nossa guerra, né, lutando, a gente vai produzindo mais equipamentos para suprir as nossas perdas durante o combate. Temos fábricas militares livres aqui, já vou começar a investir mais também. Vou aumentar aqui um pouquinho a produção de equipamento de infantaria nível 2 das nossas submetralhadoras. Vou aumentar também aqui, aproveitar o equipamento de suporte que a gente vai precisar conforme as fábricas forem ficando prontas aí. Caminhões também vão ser importantes, então vou aumentar aqui para 20, de 15 para 20 fábricas de caminhões. Artilharia guinchada, mais 3 aqui. Aqui mais uma AK. A gente tem muita antiaérea aqui, mano, sendo produzida. A gente nem botou em nenhuma divisão. Vou fazer algumas alterações de divisões que a gente já tem bastante experiência de exército acumulado ali. Carros blindados também vai aumentar aqui. Produção de carros blindados, de tanques leves. Tanque anfíbio não. Aeronaves vou aumentar também para o máximo aqui de 15. Aeronaves BF-109. Quantos caças de entreguerra será que a gente tem? Deve ter muitos, né? Eu não vou aumentar não desse aqui não, mas eu vou aumentar a produção de apoio aéreo aproximado. É o máximo, caças pesadas também, bombardeiros navais e bombardeiro tático. Pronto, acho que isso aqui já vai ser o suficiente por enquanto. E sabe o que eu tava pensando aqui, mano? Eu vou deixar pra declarar a guerra depois que a União Soviética declarar a guerra à Polônia ali, ó. Tá na metadinha do progresso. Falta pouco menos de 150 dias. Na verdade, falta menos de 100 dias, né? E aí, quando a União Soviética declarar a guerra à Polônia, ela vai declarar a guerra automaticamente ao Reino Unido, porque o Reino Unido tá garantindo a independência da Polônia. Daí eu quero ver essa bagaça começar, mano. A treta louca que vai dar aí, eu vou me meter no meio do fuzuê, né? Que eu sou desses, mano. Eu sou oportunista demais. Então eu vou aproveitar e vou ver o que eu consigo fazer. Aproveitar o caos do Reino Unido, que ele vai ter que mandar tropas pra Polônia ali. E aí eu já começo aqui a pegar todas as colônias. E aí ele vai ficar assim, né? Vai ficar meio sem saber onde atuar. Se guerrear na Polônia, se guerrear nas colônias. E aí ele vai dividir as forças dele e pronto, já viu. E aí quando a gente derrotar as colônias, a gente tem que correr pra as Ilhas Britânicas antes que a União Soviética faça isso. Porque senão a gente vai dividir a Inglaterra no meio. Vai ter a Inglaterra Ocidental, a Oriental. Uma fascista, outra comunista. E já viu, né? Aí não vai ser nada bueno. Terminamos o hospital de campanha nível 2. Vou investir aqui na tecnologia de máquina de computação melhorada para aumentar... Eita, esse aqui é bom, hein? Aumentar 8% da velocidade de pesquisa e também habilita um estabilizador, que eu não sei o que que é. Tá aqui, ó, estabilizador. Tenho certeza que isso aqui deve ser para... ou para tanques ou para navios. Talvez para os dois, né? Um dispositivo mecânico projetado para manter a arma apontada na mesma direção quando o tanque está em movimento. Isso aqui é bom, mano. Olha... mais 5 pontos de ruptura de linha. Ó, maravilha. E terminamos o foco nacional de foguetes. Agora vamos para um outro foquios. Mas antes de pegar algum foquios, olha só o que temos aqui. Você pode convidar para a facção a Rominha Legionária.
Nós conseguimos, mano. Nossos agentes aqui foram um sucesso, olha só. Agora a Romênia está alinhada na nossa ideologia. Conseguimos nossos agentes fazendo propaganda lá, né? A gente conseguiu mudar a ideologia da Romênia. Então vou cancelar aqui essas missões. Vou tirar meus agentes daqui porque já não precisa mais. Só estão ali ocupando espaço. Bom, aqui na Bulgária ainda falta, né? Porque aqui... Mas eu acho que na Bulgária vai ser bem mais fácil. Tanto é que eu já vou pegar aqui meus agentes que eu tiver aqui e vou fazer isso. Aumentar a ideologia aqui. Fascistas. Eita, eu peguei o cara errado, mano. Eu peguei o cara do Reino Unido aqui. Não. Volta pro teu trabalho. Vai, fica lá aumentando lá a rede de espionagem. E vai aumentar aqui. É, o Eliusa. Aí, será que eu posso mandar mais? Será que eu posso mandar esse outro carinha aqui fazer também essa missão? Pra aumentar mais rápido? Então, aparentemente eu consigo colocar dois agentes fazendo essa missão. Então a Bulgária logo estará alinhada nos outros também. Eu vou chamar então aqui a Romênia, convidar para a facção, e aí eu posso focar naquele foco de integração econômica. Enviei, vamos ver. Ó, Romênia Legionária aceitou a nossa oferta de entrada na facção. Vamos ver agora o eixo aqui. Olha, mano, a Europa quase toda consolidada pelo eixo aqui. Eixo Caveira. E agora, né, que a gente tem a Hungria e a Romênia, vamos aqui para integrar economias de guerra. Muitas fábricas militares para a Romênia, para a Hungria, e elas se tornarão meus fantochinhos. Maravilha. E terminamos a tecnologia de infantaria aqui. Vamos ver o que a gente vai investir agora, hein? Vamos agora para as nossas tecnologias de artilharia aqui. Artilharia nível 2, aumentar aqui 10% ataque leve das artilharias em geral. E mais 2 dias, agora terminamos a proteção de blindagem básica. E aí eu também vou investir aqui em artilharia, só que agora em antiaérea 1, mais 10 de ataque aéreo para todas as antiaéreas. Inclusive, eu vou adicionar algumas companhias antiaéreas aqui, algumas divisões. Vamos dar uma analisada aqui para ver onde fica melhor. Ah, inclusive, eu também vou implantar todas essas unidades de infantaria leve que eu tenho aqui. Ó. Já terminamos todas aquelas divisões que a gente estava treinando. Só falta as divisões de infantaria leve. Vou implantar agora essas 6 divisões. Já estamos no finalzinho aqui também dessas levas aqui. E a gente já tem muitas divisões aqui. Já estamos com quase todas as divisões que a gente precisa. Temos 275 divisões no total, 243 divisões de infantaria, 16 de tanques, 8 de infantaria motorizada, 4 paraquedistas e 4 fuzileiros navais. Bom, vou adicionar uma divisão de artilharia aérea aqui nas nossas divisões de fortaleza, porque como elas vão ficar ali em áreas estratégicas, né, em cidades, seria uma boa a gente ter uma companhia antiaérea de suporte para ficar fazendo a defesa dessas cidades também, para caso comece a receber bombardeios lá. Então a companhia será o suficiente, que apesar de 600 antiaéreas linchadas, a gente tem 2 mil no estoque, não de buenas. E agora eu vou dar uma modificada aqui nas nossas divisões de infantaria motorizada. Vou adicionar aqui 2 batalhões móveis de artilharia motorizada. Isso aqui vai ser bom para aumentar os nossos danos de ataque leve, ruptura de linha inimiga, defesa e também HP da nossa divisão. E vou colocar também 1 batalhão de infantaria móvel aqui para antitanques. Batalhão inteiro aqui antitanque para dar a perfuração necessária para a gente combater divisões blindadas. Vou mudar essa companhia de artilharia, já que eu botei batalhão de artilharia para suporte antiaéreo. Companhia de logística, também um hospital de campo. Vai gastar 55 pontinhos, mas a gente tem aqui de buenas. Não temos todos os equipamentos, mas com o tempo a gente consegue aí os equipamentos necessários. Vamos agora modificar a divisão de infantaria. Vou adicionar mais 2 batalhões de artilharia aqui. 1 companhia de logística. 1 companhia de reconhecimento, destacamento de reconhecimento, hospital de campo, cadê o hospital de campo? E 1 companhia antitanque, dando capacidade para todas as nossas divisões de infantaria lutarem contra divisões blindadas também. Gastar mais 50 pontinhos de experiência, ok. E agora vamos para a nossa divisão de infantaria leve. E a diferença vai ser um regimento a menos de infantaria, né? Para usar menos suprimentos. Assim a gente consegue colocar essas divisões em terrenos onde o nível de suprimento é baixo. Então vou adicionar aqui mais 2 batalhões de artilharia. Eu preciso ficar baixo. Deixa eu ver qual é o tamanho aqui da divisão de infantaria normal. O tamanho dela é 1 para suprimentos. Ela usa 1
0,07 suprimentos. A divisão de infantaria leve, com esses outros batalhões de artilharia aqui, 3 batalhões de artilharia, dá um total de 0,80 de uso de suprimentos. Também vou adicionar aqui uma companhia de reconhecimento, hospital de campo e eu ia botar um antitanque também aqui, mas a gente não tem ponto suficiente para isto. Eu tô achando que não tá muito leve não, eu queria manter ali entre o 0,77 por ali. Eu vou tirar um batalhão de artilharia, olha só, agora sim ficou em 0,69, tá bom. E vou adicionar agora o antitanque aqui de suporte, companhia, vamos ver. Bom, agora tá dentro do que eu queria, né? Que era 0,77, que era pra caber mais ou menos num território ali do Laos, aquele território isolado que não tem nenhum suprimento chegando ali. Então a gente tá dentro desse limite, tô satisfeito assim, vamos aplicar. E pronto, gastamos todo o nosso ponto de experiência militar que a gente tinha aqui. Melhoramos bastante, deixando as nossas divisões de infantaria motorizada bem mais robustas, e eu tenho pontos suficientes aqui para desbloquear mais uma doutrina naval. Completamos aqui, ó, a árvore de submarinos e vamos precisar aqui a última, incursão de operação combinadas. Mais 10% de detecção de superfície, mais 5% de eficiência de incursão e mais 10 pontos de organização para submarinos. E dessa vez, cruzadores também ganham, tanto os leves como os pesados também ganham a mesma coisa. E agora temos também pontos de doutrina aérea para desbloquear aqui. Vamos bloquear, caçar e destruir. Mais 20% de eficiência de missões de suporte aéreo, muito bom. E olha só o que temos aqui, um agente mudou de lado, britânico, hein? Edith Moresby Lise, um agente britânica mudou de lado ao ser interrogado para as nossas forças de inteligência aqui. Ganhamos agente duplo lá no Reino Unido. E terminamos a tecnologia de equipamento de infantaria melhorado nível 2. Agora que nós temos companhia de reconhecimento, né, destacamentos de reconhecimento em todas as nossas divisões de infantaria leve e padrão, eu vou pesquisar então agora reconhecimento nível 2, que dá mais 2 pontinhos de reconhecimento. E o reconhecimento, ele é essencial na hora de decidir que tipo de tática as divisões vão usar durante o combate. Então, se a gente tem alto nível de reconhecimento, a gente consegue contra-atacar a tática de batalha do inimigo e assim a gente consegue vantagens durante aqueles combates. E terminamos o foco de integrar economias de guerra. Agora a gente precisa esperar ali a resposta da Hungria e da Romênia Legionária, mas eu posso pegar um outro foco aqui. Vou pegar mais uma inovação aérea aqui pra gente ganhar mais descontinhos aqui em doutrinas aéreas. E temos fábricas civis livres, muitas fábricas civis livres. Como eu sei que o Reino Unido tem muitas aeronaves, né? Eu vou aumentar aqui o nível de defesas aéreas nesse teatro aéreo aqui da Alemanha. Também é bom eu dar uma colocadinha aqui também na França, né? Já que a gente vai ter bastante movimentação aqui no Canal da Mancha, talvez aqui também. Colocar em toda essa área aqui francesa onde pode dar problema. Essas defesas não são muito caras, então elas vão ficar prontas até que rápido. E pronto, agora sim a gente tem bem mais defesa aqui. Essas defesas aéreas fornece proteção contra bombardeiros inimigos e habilidade de disparar contra aeronaves atacantes. Modificar também aqui o governo e agora adicionar um designer de navios. E vai ser o design de frota de invasão, obviamente, né? Que vai dar nos benefícios para porta-aviões, capitanias, aviões de, na verdade, navios de suporte, né, e submarinos. O submarino é bom, porque diminui mais 10% de visibilidade do submarino, mais 10% de visibilidade na superfície e aumenta a velocidade máxima também em 10%. Então isso aqui vai ser muito bueno. E eita, eita, eita! Olha o que já temos aqui, o que aconteceu? Transmissão de a União Soviética. União Soviética declarou guerra contra o governo de higienização poloneso. E deixa eu dar uma olhada aqui. Será que declarou guerra contra o Reino Unido também? Eu quero ver, hein, mano. Vou esperar, hein. Vamos ver, União Soviética. Vou acelerar um pouquinho pra gente ver se... Ó. Olha. O que é isso? Hungria.
aceita a integração econômica. Isso que é bom, hein? O governo húngaro nos informou que aceita a nossa proposta pela integração de nossas economias de guerra. Eles aguardam ansiosamente nossa orientação para que possam modelar seu exército seguindo nossos padrões de sucesso. Sob nossa tutela, seus exércitos crescerão. Olha só coisa boa, ganhamos fábricas militares, 4 fábricas militares, e a Hungria também ganhou 4 fábricas militares e se tornou um satélite do Reich alemão. Romênia também seguiu os passos da Hungria e também aceitou. Ganhamos mais 4 fábricas militares, no total 8. A Romênia ganhou 4 fábricas militares e se transformou em um satélite do Reich alemão. E olha o que temos aqui. O governo de ação engenharização polonês juntou-se ao quê? Aliados. Isso significa que União Soviética acaba de iniciar a Segunda Guerra Mundial em 9 de agosto de 1940, trazendo o Reino Unido, todas as suas colônias e aliados e fantoches do mundo inteiro para essa guerra, a guerra para defender a Polônia. E com isso, o Japão propõe o Pacto Tripartítido. Japão enviou antenas para determinar nossos interesses em um pacto de 3 potências entre nós, o japonês e os italianos. Os japoneses argumentam que é imperativo apoiarmos uns aos outros com opinião global aumentando contra nossos esforços. Eu não caio na tua não, Japão. Tu tá querendo que eu me ali a ti, que é pra tu declarar guerra aos Estados Unidos e eu te apoiar nessa, né? Eu rechaço esse pacto tripartítido. Vai ser apenas um pacto dupartítido aqui. Reich alemão e Itália. Eu nego. Não. Não podemos arriscar antagonizar o mundo. Com isso, o Japão e a Itália obtêm um evento. O Reich alemão rejeitou o pacto tripartítido. Vixe Maria, será que isso vai reverberar na Itália e a Itália vai ficar abalada? Eu espero que não, hein? Mas eu não aceito esse pacto não, ficar devendo. E olha, a tensão mundial até que tá baixa, mano, 30%, olha só. Aumentou só 2% pela União Soviética declarar guerra à Polônia, isso é muito pouco. Mas agora podemos ver aqui, ó, no filtro das facções, que a Polônia faz de fato parte dos aliados. Só que eu acho que eles não vão ter a menor chance contra a Comintern gigantona aqui da União Soviética. O Japão tá ganhando bastante terreno ali na China também. A frente chinesa continua unida. E agora os aliados estão lutando, vão lutar, né, contra a União Soviética. E pro azar deles, em breve também vão ter que lutar contra mim. Então vai ficar bem difícil, sabe, aliados? É complicado, né, quando você luta assim contra vários inimigos ao mesmo tempo, né? Meio difícil, né? Pois é, o jogo virou. E agora vocês irão cair na armadilha do Reich. Polônia, muito obrigado pelo seu serviço, ok? Nessa confusão toda aqui, eu só quero... Olha, Lituânia juntou-se ao Reino Unido. Vixe Maria, isso aqui é uma guerra generalizada. Olha lá, olha lá. Falei, mano, Segunda Guerra Mundial, caramba. Começou, olha lá. E não fui eu, hein? Nem vem botar a culpa no Reich aqui, não. Foi a União Soviética. Eu não tenho nada a ver com isso. Tanto é que eu tô em paz. O negócio é tão sério, olha só, que a Índia tirou as tropas dela que tava na minha fronteira aqui, ó, bobona. Mano, esse aqui foi muito pertinente pra nós outros, cara. Eu devia aproveitar logo, mano. Eu vou declarar guerra contra alguém aqui, mano. Tô me coçando já. O que que eu vou fazer? Eu vou mudar esse meu foco aqui de inovações aéreas, que só passaram 3 dias só. Eu vou mudar pra Danzig ou guerra. Vou me juntar aqui nessa campanha com a União Soviética, mano. É Danzig ou guerra. Daqui 70 dias eu vou conseguir... Eu não posso, por quê? Porque atualmente eu estou em um foco. Ah, não posso cancelar, não? Ih, cancelei, pronto. Não tô mais em foco nenhum. Danzig ou guerra. Tensão mundial aumenta em 5%, porque a Danzig era alemã, Danzig continua sendo alemã. E Danzig deverá ser da Alemanha de agora em diante. Se a Polônia não ceder o território de Danzig, precisamos preparar o povo alemão para uma inevitável guerra. Danzig e suas terras nos arredores retornarão para a Alemanha a qualquer custo. Deu uma dramatizada aqui. Eu botei esse foco aqui porque é muito mais rápido do que justificar uma guerra normal, mano. Justificar a guerra normal leva quase 1 ano. Já esse foco ali leva só 70 dias. E aí a gente vai poder declarar a guerra à Polônia. Se eu quiser, mas eu queria mais era pegar os focos que vão vir depois pra anexar a Dinamarca, por exemplo. Isso aí vai ser muito bueno. Vamos assistir essa guerra aqui então, que eu quero ver aqui se o Reino Unido vai vir pra cá. Ele vai vir a ajudar mesmo a Polônia. Olha lá, a Polônia tá perdendo aqui, ó. A União Soviética já tá empurrando os caras, mano. Os caras não tão aguentando não. Olha lá, a União Soviética tá entrando com tudo aqui no território. Coitado, até tiraram as tropas que tava aqui na fronteira comigo, ó. Se eu quisesse invadir eles agora, eu poderia.
Mas eles estão lutando aqui, mas a União Soviética não tá dando sossego, tá empurrando muito eles aqui rapidamente. Não vai durar muito tempo não, viu, essa Polônia. E olha só o que, que eles ganham aqui. A União Soviética ganha a Polônia e ainda ganha a Lituânia aqui também, ó. E a Lituânia foi inventar de se juntar aos aliados, então vai estar na briga aí. Eu só espero, né, que a União Soviética honre... mesmo tendo cancelado o pacto de não agressão, porque não era só o pacto de agressão, era uma parte do acordo. O acordo mesmo era dividir a Polônia. Então a União Soviética tem que cumprir a promessa que ela prometeu. Disse que era para dividir, é para dividir. Eu disse que se fosse eu teria dividido. Então eles têm que dividir. Lá vai a palavra, hein, camarada. E terminamos de pesquisar artilharia nível 2. Vamos continuar investindo aqui em companhias. Eu vou investir agora na engenheiros nível 2. Também vai ser bueno que a gente também tem muitas tropas com engenheiro nível 2. Interessante que esse engenheiro nível 2 dá lâmina de trator para tanques, ó, que aumenta o nível de entrechoramento. Lança chamas também que a gente pode equipar em tanques. E companhia de tanques lança chamas leves. Ô, louco, mano. Olha só. Também tem para tanques médios e tanques pesados lança chamas. Gostei, gostei, gostei. Vou desbloquear isso aqui. E também terminamos aqui a antiaérea nível 1, ó, que em 2 dias já terminou. Tipo agora, né? Porque o tempo passa muito rápido. Antiaérea nível 1. E agora eu vou pegar a tecnologia de radar centimétrico. 59 dias, que vai dar mais um de organização. Mais 20% de fator de chance de acerto antiaéreo estático. Oh, isso aqui é bom, hein? Dá um radar avançado nível 3 para navios e também um radar avançado nível 3 para tanques. Muito bueno. Oh, o de tanque é bom, hein? Mais 65% de defesa, mais 65% de ruptura de linha. Muito bueno. Em breve a gente vai desbloquear aqui Danzig ou Guerra. E aí eu já vou precisar organizar minhas divisões, que minhas divisões estão tudo bagunçadas aqui, porque eu tava esperando acumular. Mas agora já peguei mais uma leva aqui de divisões leves. Eu tô organizando elas aqui pra mim já mandar todas elas pros teatros de guerra, tudo de uma vez. E aí a gente já vai se preparar para essa batalha. Falta apenas mais duas, uma leva e meia mais ou menos dessas divisões de infantaria leve pra gente ter tudo pronto aqui. Nossa força aérea já tá chegando em 3 mil caças já, mano. Olha só isso. É muitos aviônicos. Em breve a gente vai ter que fazer mais um grupo de aviões que a gente já tá... preencheu quase tudo aqui já. E o Reino Unido já mandou tropas ali, ó. Já vi tropa do Reino Unido entrando. Ó, tá aqui, ó. Ó, as tropas do Reino Unido chegando. Tropa do Reino Unido chegando aqui. Que é isso? Tem tropa da Itália aqui também. Olha, mano, a Itália. A Itália já pressentiu isso. Aqui pode dar merda, hein? Olha só, a Itália já botou gente aqui, ó. Tá mandando mais gente fazendo linha de frente aqui nesse meu territóriozinho que tem aqui com a Polônia. O negócio ficou mais perigoso, né, meu filho? Agora a gente tem um aliado aqui dentro do nosso território aqui continental europeu, tipo. E também tem a União Soviética entrando aqui também, que é uma ameaça que a gente tem que levar em consideração. Então a Itália já se antecipou ali. E o Reino Unido também, né? Já mandou 8 divisões aqui, tá mandando mais, provavelmente, para lutar aqui nessa grande batalha na Polônia. Uma guerra muito louca. Já podemos aqui botar mais uma leva de infantaria leve aqui. Olha só isso. Estamos quase prontos. Estamos quase prontos. Porque agora só faltam 5. Só faltam 5 divisões de infantaria leve para a gente ter tudo pronto. Que todas as divisões que a gente precisa treinadas. E aí depois eu vou só adicionar divisões. Oh, eu acho que eu nem vou adicionar mais divisão não. Acho que só essas aqui já vão ser o suficiente. Eu vou deixar os equipamentos ali ficar na reserva para depois que a gente derrotar os aliados é que eu vou treinar mais divisões de batalha. Porque às vezes é meio desnecessário a gente treinar divisões infinitas. Porque a gente não vai ter como manter essas divisões. Porque a divisão precisa de suprimento. A gente não tem suprimento suficiente, não tem como, né? Treinar divisões infinitas. E o suprimento principal é a mão de obra ali, ó. Que nossa mão de obra tinha 1 milhão, agora a gente só tem 800 mil. Que a gente já tem um exército ativo aqui de 2 milhões e 600 homens, mano. É gente pra caramba aqui no campo de batalha. E a gente não tem mão de obra suficiente. Eu vou ter que mudar daqui a pouco as políticas aqui do Reich. Na verdade, eu acho que eu já posso mudar aqui, ó. Alistamento estendido pra serviço militar obrigatório. Só que eu não queria botar isso aqui agora, porque ele diminui mais 10% da velocidade de edificação,
diminui 10% o rendimento das fábricas e das docas e aumenta em 20% o tempo de treinamento. Depois que eu treinar aquelas divisões que tem ali, eu boto o serviço militar obrigatório para aumentar a nossa mão de obra. Vai aumentar para 10%, de 5 para 10, né? Vai dobrar aqui a mão de obra disponível para reserva. E a Polônia recusa o ultimato alemão. Considerando as exigências, parece inevitável. O governo de higienização polonês seria forçado a ceder Danzig para a Alemanha e um plenipotenciário polonês seria enviado para Berlim para negociar os demais termos. Eduard Rindes apontou as recentes ações do Reich alemão ao alegar que era óbvio que a Alemanha não ficaria satisfeita apenas com Danzig. E tem razão. As forças alemãs e polonesas estão prontas para a guerra. E relatórios sobre os confrontos nas fronteiras já estão chegando. Mais uma vez, a Europa está em guerra. Eles recusam uma oferta justa. Agora terão que sofrer as consequências. Quem disse isso foi o Führer, tá? Não fui eu, não. Eu tô dramatizando. Ótimo. Danzig ou guerra, foco nacional aqui desbloqueado. Agora eu posso pegar mais um foco aqui, ó. Depois veio aqui, ó. Operação Westerburg. Eu não sei nada de alemão, mas é difícil. Eu ganho objetivo de guerra contra a Dinamarca e Noruega. É isso aqui que eu quero originalmente. Mas como eu não posso pegar isso ainda, eu vou pegar aqui, ó. Contornar Maginot. Vai nos dar objetivo de guerra contra a Bélgica e Luxemburgo. Vai levar só 28 dias. Caramba, é muito pouquinho, mano. É muito pouquinho. Não vai dar tempo, velho. É muita guerra pra mim. Não estou pronto pra isso. Eu acho que eu vou ter que esperar mais um tempo. Vou focar então por enquanto aqui nas inovações aéreas, né? O jeito, por enquanto, pra gente ganhar um bônus de redução de doutrina ali aérea. Esse aqui vai ser bom. E vamos despausar aqui pra gente ver o que que aparece aqui, o que que acontece, né? A gente tá em guerra não, né? Não estamos em guerra. Ninguém declarou guerra a nós ainda. Mas temos aqui, ó, a queda de Varsóvia. Os soviéticos pegaram a capital polonesa. Oh, meu Deus. Tadinho deles. A queda de Varsóvia. Ao contrário de 1920, não houve milagre no Vestula. Quando exércitos soviéticos se aproximaram recentemente da Varsóvia, a existência polonesa da cidade entrou em colapso e a bandeira soviética pode ser vista hasteada sobre a maioria dos prédios do governo. Estamos presenciando o fim da nação polonesa, ou as forças conseguirão de alguma forma se reerguer e retomar sua capital. A maioria dos especialistas consideram esse cenário improvável. Eu também. Um desenvolvimento significativo para a União Soviética. E a Polônia se recusa a ceder Danzig. Apesar de nossas tentativas de permitir que a Polônia entregue Danzig pacificamente, até mesmo fazendo votos de abrir mão de nossas reivindicações em outros territórios alemãos em troca, nós encontramos apenas recusas. Como esperado, o mundo não dá nada para nós a não ser o que tomamos à força. Eles sabem muito bem qual é a alternativa. E com isso, não só ganhamos o objetivo de guerra de conquista contra a Polônia, ganhamos o núcleo em Danzig e Gdynia, mas o Reino Unido também ganha 10% de suporte de guerra. A França também, mas a França não existe mais. Então só o Reino Unido que ganha. Muito bueno. E agora temos o evento aqui da Itália e Alemanha. A Itália sugeriu uma troca de tecnologias e ideias que aproximarão nossas nações, nos farão mais fortes. Excelente sugestão, eu gostei. Olha só o que vai nos dar aqui. Mais um bônus de 100% de pesquisa por infantaria de montanha nível 2 e 2 bônus de redução de custo para a doutrina naval. Olha, mano, coisa boa. Obrigado, Itália. Eles vão ganhar alguma coisa também, com certeza. E olha só, nós temos aqui um tempo limite, hein, para essa guerra aqui. Declarar guerra contra a Polônia, a gente só pode declarar até dia 17 de dezembro de 1940. Estamos em 18 de outubro. Levando em consideração também que a Polônia não vai existir por muito tempo, né? Porque a União Soviética já chegou ali em Varsóvia. Então tem que declarar a guerra à Polônia antes disso. Então o que eu vou fazer é, no próximo passo aqui estratégico, é enviar, né, as divisões para seus lugares aqui, para suas posições, pra gente começar essa guerra, porque já tá tudo pronto já. Já treinei tudo que tinha para treinar, falta só um punhado de divisões aqui, 5 divisões só. Temos todas as aeronaves que a gente precisa, mais de
quase 3 mil caças, mas isso aqui é caça pra caramba. Nem a pau que o Reino Unido tem isso, nem a pau, Juvenal. Vou pegar aqui a Emma e vou mandar aqui pra ela construir uma rede de inteligência ali no Reino Unido pra gente ter mais informações. Porque a gente tá perdendo eficiência ali na nossa rede de inteligência, provavelmente por causa da guerra, né? O Reino Unido deve ter melhorado ali seus esquemas de segurança. E quando terminar aqui, a Bulgária, né? E a gente conseguir alinhar a Bulgária aqui com nós outros, aí eu mando os outros agentes ali pra lá também, se der tempo. Porque a Segunda Guerra Mundial já começou atrasada, mas começou, e não fui eu que comecei, hein? Deixar bem claro, foi a União Soviética que começou a Segunda Guerra Mundial, declarando guerra contra a Polônia. Enquanto isso, nós nos preparamos aqui com um eixo muito maior, né? Dominando aqui a Europa, o Oriente Médio e parte da África e Ásia. E em breve estaremos prontos para entrar nessa guerra e eliminar nosso grande inimigo, Reino Unido da jogada, para depois partir para cima dos soviéticos.